Narizinho. Tá todo sujo o rostinho que ele acordou agora. Bem, gente, isso aqui é o famoso vírus. Acho que é boca, mão e pé. Realmente dá a sensação que é a catapora. É muito parecidinho com a catapora, ó. Olha só a mãozinha dele, tá terrível. Ele hoje é o terceiro dia, né, mamãe? Eu passei um óleozinho aqui, ó, na mãozinha dele para aliviar. O primeiro dia é muito desesperador, a criança grita, chora, porque ela tá se acostumando ali com aquela dor, né? Ela tá começando a dor. Já o segundo, terceiro dia, ele já tá mais acostumadinho. Mas é um sofrimento. Você olha pro seu filho, vê ele nessa situação, todo perebentozinho mesmo. Olha só. Horrível, joelhinho. Olha isso. Mas eu tô fazendo aqui esse vídeo para mostrar para as mamãezinhas que não se desesperem. É um vírus que ele dura de 7 a 10 dias. É, não se tem, infelizmente, muita coisa para se fazer. Se sua criança tiver febre, dê a medicação para febre certinho de 6 em 6 horas. Gente, acorda a criança, dá a medicação de 6 em 6 horas certinho. Quando a gente faz isso, a febre ela vai se embora assim, muito rápido. Você consegue ter um controle da febre. Se você não conseguir, Bela, eu dei o dipirona ao meu filho agora de 2 horas da tarde. E já é 3 horas e ele permanece com febre alta. O que eu posso fazer? Eu posso repetir o dipirona? Não, mas você pode dar um ibuprofeno. Você pode dar um Tylenol infantil, né? Você pode dar outra medicação para febre sem ser a mesma. Vocês podem fazer isso, tá bom? Porque às vezes a febre não cede com aquela medicação, mas serve, ela cede com outra medicação para febre. Vocês podem dar sim, tem gente que tem medo, pode dar. Não pode dar é tá repetindo a medicação ou das duas medicações junto na mesma hora, mas uma hora depois. Pode fazer uma intercalada assim da medicação, tá bom? É, o que eu tô utilizando? Me conta aí, Beli, o que fazer? Bem, como eu disse, não se tem muito o que fazer. Bem, o Guilherme, ele tá fazendo uso da Neomicina. Essa pomada você encontra ela na farmácia. Ela é um valor bem em conta, tá bom, gente? De 10, 11, 12. Eu encontrei ela no máximo aqui, foi R$ 13. Porém, como aqui perto de casa tem um posto de saúde, então minha agente de saúde conversou com a médica e ela me deu a Neomicina, que é uma pomada excelente que ajuda bastante aí a secar. Aproveitando também para tirar dúvidas, gente, esse vírus é muito mais comum em crianças, tá bom? O adulto que estiver perto dele não se preocupa, não. Que a possibilidade é 1 em 1 milhão de você pegar. Agora, crianças, sim. Cuidado também nos idosos, porque como idoso tem a imunidade muito baixa, vai que eles peguem, né? Mas é um vírus altamente contagioso para crianças. Se tiver outra criancinha por perto, ela vai pegar também, tá bom? Então, nesse momento, tira seu filho aí da escola, deixa ele em casa, não deixa ele brincar com os coleguinhas. Pra gente não tá transmitindo essa doença aí, às vezes até mais agressiva para outra criança, tá bom? E agora, o quarto dia de Guilherme. Piscadinha. Piscadinha. Picadinha. Oi, gente, vim só passar aqui para mostrar que o Gui tá bem melhor. Vocês estão vendo agora ficando marronzinho, ó. Isso quer dizer que tá secando. Olha aqui, ó. Vocês lembram como tava feio? Olha agora como é que tá aí. Pronto. A mãozinha, Gui. Isso quer dizer que já está ficando bom, tá bom?
Diga e o braço. E o braço dele. As perninhas. Ainda para completar, eu tirei um bichinho de pé aqui de Gigi. Não foi, Gigi? Uhum. O narizinho dele tá bem melhorzinho. Isso aqui foi que ele coçou hoje, terminou ferindo. Mas vocês lembram que tava bem vermelhinho, ó. E foi isso aí. E hoje meu bebê está ótimo. E a melhor pomada pra ele foi essa. Estão vendo, né? Sulfato de neomicina. Essa pomada tanto você encontra na farmácia, como você encontra ela também no posto de saúde. Tchau! Tchau! Deixe seu like e se inscreva no canal. Deixa o like e se inscreva pro canal. Coisa cortosa, mãe! Mãe!